Eu vou estar comprando Spider permanente aqui no Bloxfruit e vamos ver o que que o pessoal oferece por isso daí, né? Eu não sei o preço, quantos que é, deixa eu vir aqui pra mim ver. Eu acho que mudou o preço e mudou o nome também, eu não sei. A única coisa que eu sei é que nessa atualização que teve mudou alguma coisa aí, eu não sei o que que foi na Spider. Se vocês souberem, comenta aí, será que mudou o preço? Será que ficou mais caro, mais barato? Eu não sei, porque eu não sei o preço que era antes. Aqui ó, vou estar comprando... Deve ser uns 2 mil Robux, né? Eu não sei. Deixa só eu ver aqui o negócio. É, tudo certo. Deixa eu comprar. Aqui, ó. Vamos comprar presente. Aí eu coloco aqui. 1.800 Robux. Que isso, não é possível. É, vou estar comprando. Vamos ver aí, ó. 1.800 Robux. Eu quero ver o que que o pessoal vai oferecer. Eu não sei o que que vale, entendeu? Por exemplo, é, eu não sei. Alguma pessoa aqui pra gente já fazer o trade? Não, não tem nenhuma pessoa. Eu vou ter que mudar o mapa. É sério que eu vou ter que mudar o mapa? É, realmente tenho que mudar de mapa. Deixa eu ver se tá certo aqui, se eu comprei pra mim mesmo. Aqui, olha isso. 1.700 Robux, vamos ver o que que vale. Eu tenho que vir aqui, ó, eu vou mudar o mapa. Eu não sei muito bem como é que é aqui, se é... apenas mudar de mapa. Acabou de aparecer uma pessoa ali. Deixa eu vir aqui pra ver se ele vai vir aqui. É, eu acho que não. Ele parece que tá vindo aqui, ó. Não sei porquê. Deixa eu ver, ele vai vir aqui? Ah, tá andando bem de boas. Não tem nada acontecendo. Acho que ele não me viu aqui, não. Onde ele tá indo? Todo no estilo. É, tchau. É, eu não sei o que ele tá fazendo ali não. Tá indo embora mesmo. Foi embora bem de boas, como se não tivesse nada acontecendo. Até porque não tem nada acontecendo aqui, ó. Será que ele vai vir aqui novamente? Ele tá dropando ali, deixa eu ver o que que é. Eu não preciso de nenhuma. Tchau. Deixa eu mudar o mapa aqui. Pronto, aqui eu encontrei muitas pessoas. Nossa, o que que tá acontecendo? Ah, tudo bem, vamos só encontrar um lugar agora pra gente conseguir fazer o trade. E vamos ver o que que o pessoal vai oferecer. Eu poderia mandar uma mensagem ali, mas eu não sei o que que eu escrevo. Como é que escreve, tenho spider permanente? Eu não faço a mínima ideia. Porque aqui o pessoal é... eu não sei se eu vou conseguir fazer trade agora, até porque todos os lugares tá cheio de pessoas. Ali, ó, deixa eu ver aqui. Bora. Deixa eu ver aqui, ó. O que que será que vale? Eu não sei, de verdade mesmo. Olha, ele colocou... será que vale isso daqui? Eu não sei. É aquilo que eu falei, o mais engraçado é que eu não sei o que que vale e o que que não vale. Será que tá valendo? Eu não sei, vamos ver o que que outras pessoas oferecem aqui. Deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu tentar vir aqui, pronto. Aqui. Ué, é a mesma dessa daqui que eu tenho, mas essa daqui é permanente, né? Eu acho que isso daqui... não, né? Eu acho que não. Sinceramente, eu não sei. Deixa eu ver. Mais pessoas aqui. Mas agora o pessoal já tá fazendo trade. Essa pessoa aqui eu já fiz trade, né? É, eu tenho que encontrar uma pessoa que eu ainda não fiz. Ali, ó. Deixa eu vir aqui. Acho que vai vir outra pessoa aqui agora. Deixa eu vir aqui. Spider permanente. Essa daqui eu não sei se é boa ou não. Tem o portal, Buda e Spider, que é a mesma que eu tenho, mas é o que eu falei. A que eu tenho aqui é permanente. Essa daqui não é permanente, né? É que eu não sei realmente o que que vale e o que que não vale. Comenta aí o que que vale uma Spider permanente aqui no Bloxfruit, se vocês souberem. Tá bom? Deixa eu ver outra pessoa. Deixa eu ver aqui. Não, essa pessoa aqui já foi. Essa daqui já foi também. Ali, ó. Deixa eu ver. Tem uma pessoa aqui, ó. Essa pessoa aqui eu acho que... não sei, deixa eu ver. Spider permanente. Ah, essa daqui acho que é a mesma pessoa, né? Ou não? Eu acho que eu já fiz trade com essa pessoa. Ou talvez não, sinceramente eu não sei agora. Nem sei o que aquela pessoa falou. Ele falou que já... não sei o que ele falou. Não sei se ele falou que já tem Spider ou não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar de mapa novamente, tá bom? Pronto, vamos ver, ó, mais pessoas aqui. Sempre estou encontrando muitas pessoas aqui agora. Realmente era difícil, agora eu consegui um jeito de mudar o mapa e estou encontrando muita pessoa. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver, será que vai vir alguma pessoa? Ah, tudo bem. Vamos ver o que que essa pessoa oferece.
Aqui, ó, Spider permanente. Será que vale leopardo, alguma coisa? Eu não sei. Ele não tá falando nada. Ó, só foi eu falar leopardo, não é possível. Eu não sei se vale uma spider, um leopardo. Duas dessa daqui. Ele não colocou mais nada e não falou nada também. Às vezes o pessoal faz isso daqui só para me ver mesmo o que é que eles têm, tá bom? Entendeu? Será que vale, não vale? Leopardo, Spirit e Venom. Na verdade não é Venom. Tudo bem. Eu acho que não sei, hein? Aqui eu acho que talvez vale. Ou não, eu não sei. Que isso? É muito ruim você não saber o que equivale cada desse daqui permanente. Eu tenho Buda e também tenho Leopard e também tenho Venom. Olha isso. Será que ele vai falar qual que ele quer? Eu coloquei aqui para ver se ele fala alguma coisa. Ele não fala nada. Aqui, ó, deixa eu ver aqui rápido. Ah, consegui. Não consegui. Aqui, consegui. Bora. Eu tenho aqui, ó, Spider permanente. Fênix, terremoto. Eu acho que não, hein? Eu acho que não vale isso daqui, não. Na verdade, eu tenho quase a certeza do que não vale isso daqui, hein? Muito obrigado, amigão. Muito obrigado. Deixa eu ver. Essa pessoa aqui já foi. Eu não sei se foi a mesma pessoa ou não. Fênix. Eu acho que é a mesma pessoa, né? É, deve ser a mesma pessoa. Ele falou. O que que ele falou? Eu não sei o que que ele falou. Tipo, eu entendo, mas não sei falar. É mais ou menos isso. Ele tá trocando alguma coisa por Léo. Leopardo permanente. Eu quero fazer trade com essa pessoa ali, ó. Ele deve ter alguma coisa da hora ou não, não sei. Nossa, tá cheio de pessoa aqui. Ali também tem uma pessoa. Que isso? Calma aí, amigão. Eu já fiz trade com essa pessoa aqui, com essa pessoa. Eu acho que não, nem sei com quem que eu já fiz trade. De verdade mesmo. Ah, chegou mais pessoas ali, parece. Deixa eu ver aqui, consigo ver aqui agora? Não. É muita pessoa, eles deveriam colocar mais mesa para conseguir fazer trade. Deixa eu ver aqui, consegui. Aqui, ó, leopardo. Leopardo não, spider permanente. Estrondo, portal. Acho que não vale não, hein? Eu acho que não vale não, hein? Muito obrigado, meu amigo. Não vale, tenho certeza que não vale. Ali já tem um pessoal. Acho que ele quer leopardo. Eu vou colocar minha leopardo pra ver o que que ele vai falar. Mas aí agora tem que conseguir. Tem que conseguir fazer trade aqui agora. Só pra ver o que que ele tá oferecendo. Como é que eles têm essa bazuca? Isso aqui é uma bazuca, sei lá o que que é. Não consegui. Eu não sei não, hein? Deixa eu vir aqui, por favor. Deixa eu ver se tem aqui a capa ou o óculos. Quero muito conseguir a capa e o óculos, mas não aparece aqui. Eu também não tenho tanto necessário aqui, olha. Isso daqui é o quê? Eu não sei o que que é. 10 mil, 25 mil. Tudo certo. Eu acho que ele tá trocando leopardo pro Doug. Eu não sei. Ou é o contrário? Olha, deixa eu ver. Não consegui. Não consegui, deixa eu ver. Será que eu vou conseguir fazer trade aqui? Tá demorando, hein? Deixa eu ver aqui, bora. Eu tenho o Leopard. Ah, foi outra pessoa. Essa pessoa aqui eu já vi. Tem que ser aquele dali, ó. Eu acho que ele quer Leopard, eu queria ver o que ele oferece. Essa pessoa aqui eu não sei, deixa eu ver. Spider, ó, Leopardo. Spirit. Será que vale? Eu não sei o que é que vale e o que é que não vale. Deve compensar, deve valer, mas. Ah, aquela pessoa sumiu, não é possível! A pessoa que queria Leopardo sumiu. Não acredito. Ele sumiu, não vou encontrar ele mais. Onde você foi, meu amigo? Será que ele saiu ou ele tá em algum outro lugar?
Não, ele foi embora, ele sumiu mesmo. Não acredito nisso. Nunca mais eu vou encontrar aquela pessoa, eu acho. A ilha ali, ó. Não, né, não. Sumiu mesmo, acho que ele saiu.